No céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como nos seus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Filho de Deus e todos vós que. Nos escutam neste momento, em nome daquele que me ungiu e consagrou-me para a sua missão, por termos este Dia Santo consagrado para a sua adoração, e que, mesmo nestas condições de restrições, não podemos deixar de orar e comunicarmos a sua Santa Palavra para todos aqueles que o temem e o adoram e o tenha como criador, pai, protetor e tudo nas suas vidas. Por isso, antes de entrarmos para aquilo que é o sermão do dia queria primeiro apelar às vossas consciências nas seguintes palavras: a Igreja, meus queridos, tem atravessado na Terra durante cerca de dois mil anos da sua existência muitos e diversos problemas que muitas vezes a tem colocado em situações completamente embaraçosas e terá já atravessado momentos mais difíceis que este, que de facto terá ter provado a sua fé ou a sua continuação, ou digo, a sua existência. Mas, por ser obra de Deus, mesmo momentos mais difíceis, quando até tinha inimigos que a perseguiam, ela conseguiu sobreviver. Por isso, hoje, nos dias de hoje, Vivemos outros tipos de situações que atrofiam também a mesma palavra isto é a igreja de Cristo, mas mesmo assim nós temos de ter a fé naquele que começou este caminho, naquele que vai consumar a fé de todos que aceitaram de facto ser seus discípulos, para que em qualquer momento, em qualquer circunstância da nossa vida e qualquer vendaval que o tempo nos oferecer é estarmos sempre firmes na nossa convicção, na nossa fé que temos neste Deus Criador e Salvador dos homens, para que de facto possamos manifestar aos homens do mundo de que não temos sido como papagaios, que simplesmente retransmitimos as palavras que ouvimos dos outros, mas sim temos uma fonte. Onde nós tiramos e confiamos que esta fonte é verdadeira, não seca, e nesta fonte iremos sempre saciar a nossa sede. Por isso, convido-vos, meus queridos, depois dessas palavras, para todos vocês que me escutam neste momento, pudermos, em primeiro lugar, abrir as nossas Bíblias, para podermos, então, fazer a leitura que será extraída no livro de Levítico. É escrito pelo profeta Moisés, o terceiro livro da Bíblia, capítulo 10, versículo 1 ao versículo 3, onde iremos extrair o texto que vai orientar o sermão desse dia. E vamos à leitura: E os filhos de Arão, Nadab e Abiu, tomaram cada um o seu incensário e puseram neles. Fogo e puseram incenso sobre ele, e trouxeram fogo estranho perante a face do Senhor, o que lhes não ordenara. Então saiu fogo de diante do Senhor e os consumiu e morreram perante o Senhor. E disse Moisés a Arão: Isto é o que o Senhor falou, dizendo: Serei santificado naqueles que se chegarem a mim. E serei glorificado diante de todo o povo. Porém, Arão Caloce. Oremos, meus amados, todos vós que me acompanham neste momento. Glorioso e eterno Deus Pai, elevamos nós nossos olhos para os altos para neste dia consagrado o a sua adoração pedirmos a sua santa paz, aquele que excede todo entendimento para que possa habitar no coração de todos que ouvem esta mensagem, para que seja, de fato, não simplesmente uma palavra falada, mas uma bússola que vai indicar o caminho que devem seguir e também corrigir os passos errados que têm sido dados até aqui. Por isso, Pai Santo, peço-lhe que ajude os humanos, simples humanos, para que, de fato, entendam a sua vontade interpretem aquilo que tu queres, mas também atendam a sua vontade. Que assim seja. Pai, nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino e seja feita a sua vontade. Assim na terra como nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Meus amados, depois desta Leitura e da oração que nós pedimos ao nosso Pai, para que possa preparar o coração de todos que ouvem esta mensagem deste dia, queremos agora mesmo começar com aquilo que é a palavra que Deus Pai quer que seja transmitida a todos vós. Amados, no mês de Abril, que é a Bíblia, isto é, Abril no calendário gregoriano, é o mês em que todos têm se apresentado à Igreja para adorar. Para cantar, para agradecer, mesmo aqueles que não têm o costume de frequentar a igreja durante todo o ano. Nesses dias, em todo o mundo, assistimos igrejas cheias, mesmo em países onde já abandonaram quase esta adoração que os seus antepassados ensinaram-nos a ferro e fogo, demonstrando um caráter que parece ser o seu verdadeiro ser. Por isso, meus amados, neste dia, nesse tempo de angústia, nesse tempo de abalo, o tema que Deus Pai quer que transmitamos a todos hoje é: caráter leva-o a sério. Caráter leva-o a sério. Caráter leva-o a sério. Amados, Deus leva a sério o assunto caráter. Isto, isto se manifesta repetidas vezes, em Levítico, desde o pecado dos filhos de Arão até as detalhadas instruções sobre alimentos puros e impuros e a purificação da mulher após o parto. Enquanto hoje reconhecemos algumas razões médicas, biológicas, óbvias para essas orientações precisas, podemos supor que Deus tencionava ensinar através destes textos, seus líderes, o seu povo, uma lição importante: o ser, o ser vem antes do fazer qualquer outra coisa. O ser vem antes de fazermos qualquer coisa. Deus, amados meus, não fecha os olhos quando líderes chamados por Ele desconsideram os seus mandamentos. Deus não fecha os olhos. O povo Outras pessoas podem, de facto, deixar e abandonar os mandamentos de Deus, mas quando os líderes que ele escolhe para o seu povo, sejam eles líderes religiosos ou políticos, abandonam os seus mandamentos, Deus não fecha os olhos. Queridos, quando Nadab e Abiu, filho de Arão e sacerdotes, transgrediram, as leis de Deus não houve para eles recuperação. Deus os executou imediatamente. Parece ser severo e eu acho que é isso que você diz. Deus foi muito severo para com eles. Mas considero o seguinte: qualquer movimento nos estágios iniciais estabelece um padrão de operações. Se Deus permitisse leviandade no começo, as coisas certamente ficariam piores. Estou a dizer, qualquer movimento, a igreja, movimentos políticos, organismos sociais que existem no mundo, quando eles começam, ao mesmo tempo, se estabelece também a forma, os ditames, as regras, as uh, digo os ordenamentos, onde vão poder, de facto, direcionar as suas ações. E quando, no princípio, este organismo, este digamos assim a estrutura este governo esta igreja não toma medidas concretas ela diz ensina e não executa certamente no futuro vai acontecer coisas piores e é isso que deus quis evitar logo no princípio ele tomou medidas especiais específicas severas contra aqueles que ele havia constituído como líderes sacerdote do seu povo quando eles esqueceram do mandamento de Deus, Deus não procurou recuperação. Imediatamente executou a pena mais severa, isto é, os matou. Meus amados, o mesmo princípio foi exercido na igreja primitiva quando Deus tomou a vida de Ananias e Safira, sua mulher, conforme podemos ler em Actos capítulo 5, versículo 1 ao versículo 11, Onde vamos encontrar também no Novo Testamento uma medida severa tomada contra aqueles que queriam de facto parecer ser uma coisa, finalmente eram outra coisa. Por isso o caráter é algo importante. Leva-o a sério, porque ele ou ele pode levar-te ou pode levar-te também ao, no fundo do poço. Ouça o que a Bíblia diz no capítulo que nós anunciamos: Atos. Capítulo 5, versículo 1 ao versículo 11, para ouvirmos a severidade de Deus contra o pecado daqueles que tentaram lhe enganar. Mas um certo varão chamado Ananias, com Safira sua mulher, vendeu uma propriedade e reteve parte do preço, sabendo-o também sua mulher, e levando uma parte a depositou aos pés dos apóstolos. Disse então Pedro: Ananias, por que encheu Satanás o teu coração, para que mentisses ao Espírito Santo e retivesses parte do preço da idade? Guardando-a, não ficava para ti, e vendida não estava em teu poder, porque formaste este desígnio em teu coração. Não mentiste aos homens, mas a Deus. E Ananias, ouvindo estas palavras, caiu e expirou. E um grande temor veio sobre todos os que isto ouviram. E levantando-se, os mancebos cobriram o morto e, transportando-o para fora, o sepultaram. E, passando um espaço, quase de três horas, entrou também sua mulher, não sabendo o que havia acontecido. E disse-lhe Pedro: Diz-me, vendeste, portanto, aquela herdade? Ela disse: Sim, portanto. Então Pedro lhe disse: Por que é que entre vós vos concertastes para tentar o Espírito Santo do Senhor? Eis aí, a porta os pés dos que sepultaram o teu marido e também te levarão a ti. E logo caiu aos pés. E expirou. E entrando os mancebos, acharam-na morta e a sepultaram junto do seu marido. Aqui está, meus queridos, não somente no Antigo Testamento, em que Deus tomava medidas severas, mas também no Novo Testamento. Deus não fecha os olhos quando seus líderes se desviam dos seus mandamentos. Amados, Nabab e Abiu transgrediram a lei da base sólida. Como sacerdotes, santos e líderes de confiança, esperava-se que servissem de modelos de obediência para o povo. Deus não podia permitir nem mesmo o mais leve desvio apóstata ou o menor ato dissidente, porque isso daria permissão a outros para fazer a mesma coisa. Estamos a ouvir de forma direta: Deus não permitiu que eles continuassem a pecar. Não foram recuperados, não houve tolerância, não houve perdão. Deus imediatamente executou a pena máxima para que os outros temessem, para que os outros soubessem que caminhar neste caminho daria também o mesmo preço ou o mesmo pagamento. Qual foi o pecado daqueles líderes? Vamos ouvir. Primeiro, o pecado que eles cometeram. Primeiro estava a independência, agiram presunçosamente. A parte da liderança de Deus. Isto é, pensavam que, por terem de facto assumido este importante cargo de sacerdotes, estavam no topo, estavam acima dos outros. Podiam agir de maneira que eles quisessem. Eles pensavam que estavam acima de tudo e de todos. Não tinha mais ninguém acima deles. Podiam fazer o que eles entendessem. Enganaram-se. Segundo pecado que eles cometeram: impaciência. Não esperaram. Pela orientação do Senhor Deus. Eles agiram de forma como eles próprios pensaram e praticaram. Terceiro pecado: ignorância. Agiram sem saber o que Deus queria, isto é, não se interessaram primeiro em perguntar, em ouvir se de facto este ato, aquele ato, podia ser aceito ou não. Eles, imediatamente, achando-se no lugar cimeiro, praticaram aquilo que estava no seu coração. Quarto pecado, ilegalidade. Agiram de forma contrária ao mandamento de Deus. Aqui está. Também há atos ilegais que não podem ser legalizados. Ainda que nós estejamos no poder e acima do topo, ainda que nos sintamos poderosos, porque fomos investidos na cadeira máxima daquilo que, digamos assim, o nosso grupo, o nosso país. E o mundo onde estamos e pensamos que de facto podemos fazer tudo, ainda que fosse ilegal, podemos fazê-lo legal. Não. Cometeram o quarto pecado. Quinto pecado: impulsividade. Fizeram o que queriam, impulsionados pelo seu ego, não por submissão. Também é isso que acontece no mundo hoje. Quando homens têm o poder. E as cabeças ficam inchadas, pensam que estão no direito de fazer tudo quanto pensam e não querem mais ouvir a voz de outrem. E quando o seu eu, o seu ego, hein, manda, eles seguem o caminho que eles acham que devem de facto seguir. Cometeram o quinto pecado. Sexto pecado: insensibilidade. Não deram atenção às instruções de Deus, foram insensíveis aquilo que Deus havia orientado. Eles ficaram homens, de fato, insensíveis. Acharam que estavam no poder, no topo, sacerdotes, podiam agir como quisessem e assim fizeram. Também no mundo hoje acontece isso. Muita gente acha que quando está no poder, está no mando, pode fazer tudo e mais uma coisa, pode manipular toda a gente, pode conduzir como quiser, porque tem o poder, tem as forças, pode fazer tudo. Saiba que está a cometer um pecado que pode merecer uma pena capital. O nosso tema é Caráter leva-o a sério. Amados, estes dois sacerdotes que a história nos, nos apresenta estavam em posição de liderança. Estava neles o dom para o exercício do ministério sacerdotal dentro dos limites e padrões de Deus. Mas, a um dado momento, o ego subiu-lhes pela cabeça e decidiram avançar e fazer o que eles entenderam porque estavam sob posição de liderança. No mundo onde vivemos, Muitas vezes nos, coloca... nos colocam a mecanismos e métodos e técnicas. Colocam-nos também a forma. Isto é, a forma fica à frente da substância. Focamos o carisma, mas negligenciamos o caráter. Isto que acontece hoje. Os homens fazem tudo porque têm dois. Conseguiram chegar lá e depois manipulam tudo e todos, criam mecanismos, métodos e táticas ou técnicas que acham que serem mais importantes, mas colocam para trás aquilo que é o mais importante, o caráter. Os seguintes exomas ou adagios, em outras palavras, sentenças, reforçam a importância de colocar o nosso caráter em primeiro lugar. Ouça, meu querido. Primeiro, recebemos os dons. Mas temos de desenvolver o nosso caráter. Você recebeu o dom de ser presidente, de ser ministro, de ser cientista, de ser pastor, de ser líder, de ser profeta, o bispo, outra coisa. Mas você saiba que o dom que recebeu precisa de um outro condimento. Esse condimento precisa ser desenvolvido, que se chama caráter. Você precisa ter atenção disso. Segundo o nosso caráter conquista a confiança de outros. Infelizmente, no mundo hoje, onde vivemos hoje, o mundo de hoje leva os homens à força. Ou tu queres me seguir, ou então serás negado, rejeitado, ou então morto. Por isso, homens seguem outras pessoas, mesmo quando até o que eles fazem não é o mais, digamos assim, adequado, não agrada a Deus, mas como tem força, tem poder, manejam, manipulam tudo para que os homens batam palmas. Mesmo o coração dos humanos não quer bater palmas, são forçados a dizer que sim senhor, é ele e tal. No fundo, no fundo esse indivíduo não mereceria confiança nenhuma, só usa força. Porque nele não há caráter. Alguém não é íntegro. O seu ser não dá confiança a ninguém. Terceiro elemento importante que você deve também ouvir nesse momento, nesse dia. Somente o bom caráter conquista a confiança de outros. O bom caráter conquista a confiança de outras pessoas. Não é forças. Não é utilizar, digamos assim, qualquer artimanha ou então... Polícia, forças armadas e tal, porque eu tenho muita coisa, tenho isso e aquilo. Se tu não fazer o que eu quero, eu passo por cima de ti. Muito bem, mas saiba que algo vai acontecer depois. Esteja atento para me ouvir nesse dia. Quarto passo: o caráter saudável comunica credibilidade e consistência. Nós somos de facto íntegros. A nossa posição é firme. Nós afirmamos o é que nós fizemos. A nossa vida é transparente. Que nós somos dentro, somos também lá fora. Na verdade, nós vamos transmitir aos outros credibilidade e, ao mesmo tempo, a nossa posição será consistente. Quinto passo que tu precisa ouvir hoje. Nosso caráter amplia nossa perspectiva. Se nós somos gente de caráter, pessoas que têm um ser de fato íntegro, então nós estamos em condição de ampliarmos a nossa visão, a nossa perspectiva, tanto os outros terão em nós de fato como alguém a copiar, como alguém modelo. Porque não, não nos mexemos à toa, não nos abalamos, não somos daqueles que dizem uma coisa de manhã, à tarde muda outra. Uh, sexto passo importante. A habilidade pode levar você ao topo, mas... Para manter-se lá, exige-se caráter. Muita gente são habilidosas. Hein? Eu sou habilidoso, sou competente, ok, você vai lá. Mas precisa saber que há um elemento importante que você tem de procurar cultivar todos os dias. Se você não o fazer, você não vai ficar lá eternamente. Pode subir lá, mas em três, quatro passos, tu vais descer para baixo. Porque não tens o caráter. pessoas não terão confiança de ti. Sétimo passo, importante. Não podemos subir além dos limites do nosso caráter. Você pode fazer tudo, criar artimaias e todas as estratégias humanas, mas se tu não tem um ser íntegro, você você não vai conseguir de facto eh, granjar o que você quer. Você cairá. Ainda que dê passos muito largos, você cairá porque em ti não há consistência. Não há de facto um só rosto aquilo que chamamos de gente de dois rostos, de duas caras. Aqui tem uma cara, lá tem outra. Pessoa de discursos, que muda de discurso, de manhã um discurso, depois outro. Você não tem como, de facto, granjar o prestígio que pode fazer com que ao subir se mantenha lá. Você vai cair. Amados, Deus jamais fechará os olhos enquanto a humanidade temar em fazer tudo quanto ele recomendou e proibiu com juramento. Vamos, ou vejamos, meus queridos. Quantos fogos estranhos que hoje não se acendem? Deus dissera que homem com homem não podiam contrair matrimônio ou casamento, como se de mulher se tratasse. Levítico 18, 22. E que eu cito: Com homem não te deitarás, como se fosse mulher, é abominação. Fim da citação. Deus está a dizer que com homem você não pode se deitar, não pode casar com homem. Mas tu vais ouvir depois que, que hoje existe no nosso mundo. Sabiam, meus queridos, o que significa abominação? Que o nosso versículo faz referência? É sentimento de desprezo, ódio ou indignação, aversão, repulsa. Deus declarou que tem ódio a todos que assim procedem, que casam homem com homem, mulher com mulher. Deus tem ódio de vocês. Hoje mulher com mulher se casam e fazem-no com muito gosto e na presença de todos e são aprovadas por todos. Os governos declaram lícito esse tipo de casamentos. Igrejas e seus líderes também hoje fecham os olhos e aprovam tais atos repugnantes. O apóstolo Paulo já no Novo Testamento traz um elemento importante que nós aqui vamos citar. Porque os atributos invisíveis de Deus, assim, o seu eterno poder, como também a sua própria divindade, claramente se reconhecem, desde o princípio do mundo, sendo percebidos por meio das coisas que foram criadas. Tais homens são, por isso, indesculpáveis. Fim da citação. Primeira, digo, carta de Paulo, o apóstolo do Senhor, à Igreja de Roma, capítulo versículo 20. Paulo disse que ninguém pode dizer que não conhece Deus, porque ele não aparece ou seja, ele é invisível. Paulo disse que ao ver a sua criação, que humano nenhum pode criar ou realizar, devemos de sem consciência de reconhecer que há um Deus Supremo e Criador. Paulo Apóstolo do Senhor diz que tendo os homens se considerado de sábios. Tornaram-se loucos e mudaram a glória do Deus incorruptível. O apóstolo diz que por causa disso mesmo, Deus os entregou a paixões infames porque as mulheres mudaram o modo natural de suas relações íntimas, contrárias à natureza. Versículo 26, capítulo 1 de Romanos, que nós já citamos. Amados. Estamos a falar sobre a recompensa das abominações humanas contra Deus, o efeito da perfeição da adoração instintiva a Deus, instintiva a Deus, é a perversão de outros instintos que se afastam de suas funções apropriadas. Quando nós temos este, esta vontade de mudarmos tudo, de pervertermos tudo, o que Deus fez de cabeça para cima, tu quer meter para baixo. O que meteu para baixo você quer meter para cima. Ou então de forma transversal. Você tem de entender que isso não só vai ficar ali. Vai ter efeitos colaterais para outras partes da sua vida. As criaturas, ou as escrituras, digo, encaram todos os atos homossexuais sob luz. Do Levítico 22, ou 18, 22 e também Levítico 21, 13. Repito para você, para me ouvir melhor: as escrituras encaram todos os atos homossexuais sob a luz do Levítico 18, 22 e 21, 13. A consequência de atos e atitudes é a degradação do próprio corpo. Versículo 24. A carta do Apóstolo Paulo aos Romanos, capítulo 1, isto é, quando tu comece a se misturar nesta confusão, então saiba que virá consequências para todo o corpo, haverá problema no teu próprio corpo. Vamos avançar. O nosso tema de hoje é: caráter leva-o a sério. Caráter leva-o a sério. A abominação da concupiscência, a desintegração daquilo que é. Verdadeiramente natural e a escravidão a paixões incontroláveis. Essa é a consciência, digo, é a consequência que depois surge, quando as pessoas se entregam nesse tipo de paixões. Homem com homem casam, os Estados legalizam, o Parlamento aprovam leis para isso, isso é legal, mas sabe que é ilegal, ainda que a sua consciência ele diz que é ilegal, mas ele aprova para agradar os adeptos de Satanás. É isso mesmo que o mundo vive. Ninguém segura ninguém. E quem se opõe a todas essas atitudes deploráveis é rejeitado, a ponto de ser reprovado hein, por todos, correndo até o risco de ser excluído da sociedade. O mundo acha que a pessoa está na aparência e não no seu ser. O mundo acha que as riquezas devem dominar o bom caráter e o bom siso. Eu não me deixarei para isso. O mundo capitalista não se importa pelos valores que os levaram a chegar onde estão hoje. Querem só dinheiro. Quando há dinheiro, tudo é resolvido. Não se importam dos valores fundamentais que fizeram chegar lá onde estão hoje, como estados importantes e poderosos hoje esqueceram tudo, aquilo que foi construído durante vários dezenas de anos atrás, hoje é colocado, jogado na janela para o lixo e querem só seguir atrás dos dinheiros, ainda que esses dinheiros venham de forma ilícita ou são valores que Deus tem reprovado. Meus queridos, hoje inculcaram-se por sábios, negaram a verdade e não sabem mais o que é a vergonha. Uma confusão total no mundo. Ninguém mais conhece o que é a vergonha. Homens podem andar nu, nus, mulheres andam nuas sem problemas, ninguém mais diz que isso é vergonhoso. Ai, daquele que dizer que isso é reprovado. Imediatamente é rechaçado, não pode aparecer mais, tem de ser de facto alguém excluído da sociedade, porque está a criar dificuldade naquilo que o Senhor propôs, no plano que eles têm, de degradação moral de toda a gente. Meus amados, Deus não vai fechar os olhos sobre, sobre essas todas atrocidades. O mais tristonho, digo, o mais tristonho é ouvir aqueles que deveriam ser autores morais e exemplo para o mundo a aprovarem tais depravações morais. Isso que me intriga bastante, para a minha tristeza. Aqueles que deveriam ser, de fato, autores morais do mundo, exemplo a serem seguidos, são eles que aprovam tais depravações morais. Aprovam em parlamentos, que devem ser sítio de respeito. Hum? Onde de facto deveria sair coisas que trazem valores fundamentais para o ordenamento do próprio povo? Infelizmente, é lá onde se aprova hoje tudo o que é depravável, tanto políticos como religiosos. Ninguém mais teme a Deus, só ouvimos. Ah, mas então, até os fulanos fazem e aprovam isso e aquilo, e você então é quem? Hein? Você quem é? Que tristeza. Já ouvi isso um dia, alguém dizer Ah, mas também até o fulano, lá na Itália, disse: falou, e então aqui, então você quem é? Ah, é? Yeah. Você acha que o céu está na Itália? Deus reside na Itália. É isso que você quer seguir, porque a Itália disse, a Itália fez, então aguarde a punição de Deus. Deus não vai fechar olhos sobre isso. Deus não perdoou o mundo de Noé. Onde práticas como estas eram legalizadas. Também, no país de Gomorra e Sodoma, todos sabemos e temos ouvido o que Deus fez com aqueles moradores. Hoje, ninguém se dá o trabalho de refletir o porquê dos acontecimentos que vivemos neste mundo e só querem mostrar que são sábios, inteligentes e os seus laboratórios irão resolver as coisas, como por exemplo, do coronavírus. Acham que somente o laboratório vai resolver e ponto final. Não! Ouçam bem. Será que sabem que o prejuízo, ou sabe o prejuízo que esta doença está a causar? Assim também faziam os outros naquele tempo, sobretudo aqueles que tinham aparentemente em suas mãos o poder. Mesmo sendo postos de rastros, o mundo não se arrependia, não se arrepende até hoje também. Os grandes prometem respostas. Que na verdade nunca terão, nunca terão, mas ele promete respostas. Somente o que eu sei é Deus que dará sim resposta quando marcar o fim daquele evento que ele preparou e preconizou as de existir de qualquer cientista e laboratórios. Ele colocará sim o fim destes dias angustiosos quando achar que o seu tempo chegou. A igreja, tendo sentido medo dos ricos, repito, a igreja também tendo sentido medo dos ricos e poderoso deste mundo, também começou a aceitar e a fortalecer aqueles que praticam tais traições à lei de Deus. Aí está. A igreja também está sendo dominada. Há, de fato, cartéis fortes e poderosos no mundo, mafiosos, que manipulam as igrejas, no sobretudo nos grandes países. E as igrejas também começam a seguir o mesmo caminho, a querer aceitar aquilo que Deus reprovou da criação do mundo, dizer que pode também na igreja casar homem com homem, mulher com mulher, agora também um, um, um homem que é homossexual por ser pastor, pode ser bispo. Por quê? Porque a igreja sente-se de facto completamente, hein, digamos assim, uh, incapaz hein, de responder com os problemas que ela tem. Então o resultado deixa-se levar nesse tipo de práticas. Traição à lei de Deus. O nosso tema é caráter leva-o a sério. Desde então a igreja foi sentida e respeitada quando ela mantinha um caráter de facto excepcional. E assim que todos viam a igreja como de facto um, o lugar onde deviam receber repreensões, onde deveriam receber orientação, infelizmente. Nos últimos tempos, a igreja também tem se deixado levar porque sente medo de grandes grupos de ricos que existem no um mundo que manipulam todos e todas as coisas, até a imprensa, até os poderes políticos. Então a igreja também hoje oh, já não quer mais seguir aquilo que ele aprendeu. Ai, minha vida! Deus não perdoou a iniquidade de Nadab e Abiu, assim como de Ananias e da sua mulher Safira. Meus queridos. Podemos estar certos que Deus vai punir as nações que se esquecem dele. Salmos 9, 17. Deus não castiga sem aviso prévio sobre aquelas nações e pessoas por onde ele foi dado a conhecer e esqueceram-se da verdade que aprenderam. Hoje, Deus está infundindo medo a toda a gente. Grandes, pequenos, ricos e pobres, poderoso ou não senhores e escravos, ricos e pobres, mulatos, mestiços e pretos, a todos, Deus está a infundir o medo. Não há ninguém que está a aparecer e diga que eu não tenho medo. Mentira dele. Tem medo? Sim, senhor. Ainda que tenta se mentir, sair na rua e dizer que não sinto medo, é mentira dele. Ele tem medo. Se aparecer alguém com coronavírus, ele vai fugir. Isso é verdade. Amados, que maldade. Tenho ouvido, nestes dias, de forma recorrente, os países que se consideram sábios a dizerem que a África passará por uma situação de difícil imaginação. E eles dizem que os africanos irão morrer, aos milhares, até o fim do mês de junho. Que diabolice! Que me entendam, me escutam, todos que me ouvem hoje. Vocês não podem pensar que vocês são nossos criadores. Vocês não podem pensar que vocês nos criaram. Nem podem pensar que são nossos senhores. Para decidir sobre nós quantos vão morrer, quantos vão ficar doentes. Estão enganados. Completamente enganados. Ainda que a África tenha sido como ela é, submetida de fato sob escravidão, sobre servidão. Desde o seu tempo em que foi colonizada, a África não vai nunca. Deus não vai deixar a África desaparecer como pensam. Eu digo-vos, chamo-vos atenção, todos que pensam que são inteligentes e sábios. Quando vocês começaram a ser abatidos e a morrer, será que tinham feito alguma previsão? Tiveram algumas estimativas de quanto iriam morrer? Como é que hoje vocês estão a fazer propostas ou então projetos e também a fazer estimativas de as pessoas vão morrer em África? Estão enganados. Completamente enganados. Se vocês têm de facto oprimido os nossos líderes políticos, não vão oprimir os líderes religiosos enviados por Deus. Eu mando para vocês uma mensagem. Tenham cuidado. Quando eles, e repito, foram atacados, será que souberam fazer estimativas para saber quantas pessoas iriam morrer? O porquê que fazem provisões ou previsões para a África? É porque são animais, os africanos, não tem ninguém que pode falar por eles. Estão enganados, meus queridos ocidentais, com as vossas contas. Hum, estão enganados. Se vocês têm manipulado até hoje, repito, os poderes políticos não vão manipular nunca o poder espiritual que está em África. Nós vamos poder resistir, nós vamos conseguir resistir, vamos passar disto. Se ontem não conseguiram dizimar-nos, hoje também não. Eu digo não. Eu digo não. E o vosso caráter falso, que sempre apresentaram com boa gente, quando vieram aqui, continua ainda a vir de outra forma. Pensar no ser o salvador, mas vem aqui para nos prejudicar e mandar-nos avisos de mortes, eu vos digo outro aviso, Deus vai mudar o cenário. Os seja que pensam ser seres virais, novo para vocês próprios. Aquilo que pensam para nós vai acontecer para vocês, saibam isso. Meus queridos, estão totalmente enganados todos eles. O povo africano será defendido pelo altíssimo Deus, o Jeová. O criador deste, ambi, digo, deste continente ambicionado, é pena para o povo africano. Digo é pena para o povo africano. São feitos e feitas estimativas de morte, como se de porco se tratasse. Onde estão os nossos líderes africanos? Deus há de atuar contra os nossos líderes africanos, tal como puniu Nadabi e Abiu não foram deixados impunes na sua falha de serem modelos para o seu povo. Também vai punir estes que somente ficam nos palácios para comer e beber, não se unem para defender o povo africano. Certamente que Deus não deixará e nem fechará os olhos dos graves erros que cometem na administração dos seus belos e ricos territórios. Você, meu caro amigo que me ouves, pode ter fé e segurança de que nem coronavírus, nem outro que o Ocidente inventar para nos tentar amedrontar com aviso dessa natureza de que moraremos de forma maciça, não prosperará. Esse projeto não vai prosperar. Vamos na oração, meus queridos. É a oração que vai defender a África. A oração nos salvará. Nossos antepassados foram levados como escravos. Até hoje ninguém reclama deles. Será que a África não tem governos? Não tem líderes políticos, estão aonde eles? Onde estão? Israel defendeu o seu povo, onde estão eles? Meus amados, eu digo para vocês: o pecado dos líderes não só castiga a eles que o cometem, mas também tem consequências terríveis para com o seu povo que dirigem. Podemos dizer: não, isso não tem nada a ver com Deus. Muito bem. Isso que dizem, não, isso não tem nada a ver com Deus. Deixam isso. Já ouvi uma menina dizer, isso não tem nada a ver com Deus. Quem que te disse isso? Quem que te falou? O mundo foi criado por ti? É você que criou o homem? É você? Se não foi você, então saiba que isso tem a ver com Deus. A sua desobediência trará-se consequências. Este é o novo coronavírus, sabe o que vai vir depois? Como se chamará? Mas saibas que mesmo Judas pensou que estava... Simplesmente a satisfazer os seus prazeres e ambição ao receber as 30 moedas de prata. Infelizmente, ele acabou de realizar o plano de Deus naquele seu ato. Eles estão a fazer, pensam que vão nos acabar, pensam que nós vamos acabar por morrer. Não. Ao mesmo tempo, quando planificam dessa forma, estão a realizar o propósito contrário de Deus: a África será salva. A África será defendida. A África vai se multiplicar antes da vinda de Cristo. A África terá mais gente do que a Europa. A África vai se multiplicar do que a América. A África terá mais gente do que juntar a América e a Europa. A África terá sempre mais gente, mais pessoas, ainda que sejam submetidas nessas condições lastimáveis, que são submetidos de subnutrição, onde crianças crescem de facto de forma incrível. Sem qualquer carne, pele e osso. Mesmo assim, a África vai continuar. A África vai continuar e Cristo, na sua vinda, chamará assim a África, porque é onde ele reside. Meus queridos, eu continuo a dizer: o assunto o caráter é de fato. O um elemento que Deus quer ver em todos nós. Por isso chama também os africanos para mantermos, de facto, a nossa posição, a nossa lealdade. A África também tem que transformar num continente de lacaios, e eu digo de lacaios e de judas, hein? onde quando alguém tenta caminhar por uma direção onde deve levar o seu povo a olhar e ver a luz, são criados lacaios e judas em África para poder combater o seu próximo, o seu irmão africano. Para o matarem, para o destruírem, para que não haja ninguém que levanta a voz em África que contraponha os ocidentais. Estão enganados. Nesse século, estão completamente enganados. Eu vos mando esta mensagem: estão enganados. Caros líderes africanos, juntai-vos contra os planos dos, dos, dos ocidentais. Não aceitem, não aceitem essa vacina ser experimentada aqui no nosso continente. Eu não aceito também que essa vacina seja experimentada em África. Por que em África? Onde a guerra, onde se leva as armas? Por que tem que levar aqui? A guerra está na Europa, na América. Por que trazer aqui? Oh presidentes africanos, o que, que se passa com vocês? Por que estão doentes assim? O abandono os tronos? Se não serve, abandona os tronos. O porquê deixar que esse vacina venha aqui para ser experimentado aqui? É aqui onde estão os cobaias, os vassalos, para serem empurados aqui aqui, quando quiserem, estão enganados. Esta é a mensagem para vocês. Meus queridos, oiçam-me. No que estou a dizer hoje e nesse dia. Lá onde está a guerra, repito, é onde se deve experimentar as armas. Neste momento, lá onde está a doença, é lá onde deve experimentar aquela vacina. Ô presidente congolês, o que é que se passa na tua cabeça? Não está a pensar nada? Tu não és, não és africano? De onde vieste? Porque você quer aceitar isso? A mensagem é para ti de forma direta. Eu sou líder espiritual. Se tu não tens ouvido, sou maiamona. Não tens, será que o coração africano, a alma africana, rejeita imediatamente e categoricamente esse vacina? Se esse presidente não serve para nada, Deus vai de levantar uma nova geração. E a África vai prosperar na mesma. Aleluia. Meus amados, por isso convido-vos a orarmos nesta oração de Jesus Cristo. A oração que ele fez para a segurança dos seus fiéis, para a segurança dos seus discípulos. Ele sabia bem que os seus pequeninos iriam passar por isso. E ele orou ao Pai. Nós vamos hoje recitar essa oração para todos vocês que me ouvem neste momento. Vamos todos juntos, nas vossas casas. Se tem uma Bíblia, abre já. São João 17, vamos começar no versículo 1 até o último versículo. Aquilo que Cristo pediu ao Pai. Pedir hoje também, então esteja atento à leitura, porque é uma oração. Jesus falou assim e levantando os seus olhos ao céu, disse: Pai, é chegada a hora, glorifica a teu filho, para que também o teu filho te glorifique a ti. Assim como lhe deste poder sobre toda a carne, para que dê a vida eterna a todos quantos lhe deste. E a vida eterna é esta, que te conheçam a ti só, o único Deus verdadeiro e a Jesus Cristo a quem enviaste. Eu glorifiquei-te na terra, tendo consumado a obra que me deste a fazer. E agora glorifica-me tu, ó oh Pai, junto de ti mesmo, com aquela glória que tinha contigo antes que o mundo existisse. Manifestei o teu nome aos homens que do mundo me deste. Eram teus e tu me deste, e guardaram a tua palavra. Agora já tenha conhecido que tudo quanto me deste provém de ti, porque lhes dei as palavras que tu me deste. E eles as receberam, e têm verdadeiramente conhecido que saí de ti, e creram que me enviaste. Eu rogo por eles, não rogo pelo mundo, mas por aqueles que me deste, porque são teus. E todas as minhas coisas são tuas, e as tuas coisas também são minhas, e nisso sou glorificado. E eu já não estou mais no mundo, mas eles estão no mundo, e eu vou para ti. Pai Santo, guarda em teu nome aqueles que me deste, para que sejam um, assim como nós. Estando eu com eles no mundo, guardava-os em teu nome. Tendo guardado aqueles que tu me deste e nenhum deles se perdeu, senão o filho da perdição para que a escritura se cumprisse. Mas agora vou para ti e digo isto no mundo para que tenham a minha alegria completa em si mesmos. Deles a tua palavra e o mundo os aborreceu, porque não são do mundo, assim como eu não sou do mundo. Não peço que os tires do mundo. Mas que os livres do mal. Não são do mundo como eu do mundo não sou. Santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os enviei ao mundo. E por eles me santifico a mim mesmo, para que também eles sejam santificados na verdade. E não rogo somente por estes, mas também por aqueles que pela sua palavra hão de crer em mim. Para que todos sejam um, como tu, o oh Pai, o és em mim. E eu em ti, que também eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. E eu dei-lhes a glória que a mim me deste, para que sejam um como nós somos um. Eu, eu neles e tu em mim. Para que eles sejam perfeitos em unidade e para que o mundo conheça que tu me enviaste a mim e que os tens amado a eles como me tens amado a mim. Pai, aqueles que me deste, que quero que onde eu estiver, também eles estejam comigo, para que vejam a minha glória que me deste, porque tu me has amado antes da fundação do mundo. Pai, justo. O mundo não te conheceu, mas eu te conheci e estes conheceram que tu me enviaste a mim. E eu lhes fiz conhecer o teu nome e lhe farei conhecer mais, para que o amor com que me tens amado esteja neles e eu neles esteja. Amém. Se nós a ti confessar e seguirmos, na tua luz Tu não somente perdoas Purificas também, ó oh Jesus Sim, e de todo pecado Que maravilha de amor Pois quemas alvos que a neve o teu sangue nos torna, o Senhor, alvo, alvo, mar, alvo mais que a neve, alvo, mar, alvo mais que a neve. Sim, nesse sangue lava a dos mais alvos que a neve serei, alvo, alvo, mar. Alvo más can neve, alvo más más sin ese sangue lava, A dos más alvos que neve seré Alvo alvo, ma, mas ganneve, alvo, alvo mas, alvo mas a neve Alvo mas, alvo mas que a neve Si, nesse sangue lava A dos mas alvos que a neve serei Alvo, alvo alvo mas que a Mas que a neve se sangue, lava a dos mais alvos. Que a neve serei glorioso eterno Deus Pai, elevamos nossos olhos para os altos. Para neste dia de adoração pedirmos a ti a sua santa misericórdia para ajudar o seu povo nos confins do mundo que está sendo prometido que iria morrer como se fosse porcos, ontem no Sadai levanta-te para cobrir a África da sua nuvem espiritual para que o mundo saiba que tu resides nos pobres e nos fracos, ontem no Sadai levanta-te para dar proteção àqueles que não têm proteção, ontem no Sadai os homens pensam que. Que pela ciência pela grandeza que vão conseguir vencer ou um quembo mostra que tu és aquele que criou homem africano on tinusadai telamado ongeku ter amdou gay o ombo canga com iavana valimbikiele muntu telamantino nkembo ikuma do tutumii munakumake dyambo diako twaboka konso tangwa vavakala nsosolo yovomvengeli yovovita twaboka kuvina ukuma kadi ututuikiliseenkambakani muna den denkango kwa sukami, Ontinu Sadai, levanta-te, glorioso e eterno Pai, infalível Deus. Fala, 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 para que a África seja de facto protegida. Ontinu Sadai, força não temos em África. kembo não temos ninguém, não temos hospitais para receber os doentes Ontinu Sadai. Seja tu próprio o curador, kembo Tu és o médico dos médicos, ontem no Sadai, envia também querubins e envia também Os Estevão Doutor dos Seus para curar, para salvar, para sarar aqueles que estão sendo contados como mortos por um quembo. É tempo de agir em ti no Sadai, quando choramos lágrimas sabemos que tu estás ouvindo porque nos envias para intercedermos. Om pungu Kembo, tem a pena do seu povo, que não tem comida para comer. Anda nas ruas de ambulante de cima para baixo, para procura, a procura da comida, um Tino Sadai. Ainda que tem terras férteis, não tem comida para comer. Om um Kembo, até quando? Eles perguntam até quando, até quando, eles choram e dizem até quando. a Sadai, levanta-te, indomável Deus, levanta-te, levanta para ajudar os pobres, para que tenham mantimento, um o Sadai. Guarda-os, guarda-os. Tu que conduziu Israel durante 40 anos no deserto, não plantaram, não compraram, não venderam, mas o Pai os protegeu. Nem mesmo suas roupas se rasgaram. Eis o mesmo também. Levanta-te, levanta-te para agir. Ajuda o seu povo nesta miséria. O coronavírus não é superior a ti. Mostra-te. Quem também ficar no Oh, um Pungunquembo. Olha as mulheres que choram nas ruas, não têm pão para dar aos filhos. E ainda vem pandemia para ficar nas casas. Onde oh, Tino Sadai? Tem pena do seu povo. Nascemos com lágrimas, vivemos de lágrimas, Morremos também de lágrimas. Levanta-te Tino e limpa os olhos do seu povo que chora. Kembo, tu és africano. levanta te para ajudar o seu povo que chora, ti Sadai. Ainda que pecaram, ainda que pecaram, ti Sadai. Tu disseste quando meu povo que se chama pelo meu nome voltar a mim pedir rogar na sua humildade, eu o virei, e virei, perdoarei. E sararei a terra deles. É tempo de sarar a África, sadai. Enquanto que os grandes fazem planos maléficos. Levanta-te para ajudar o seu povo. Pumquembo. Isso aí é ele que está no campo ambuaki. Vuma com maiocanga ele muna macanga. Caquele cutuietão, cacunagongato, tecaiovossum, bongueu, lundi de aon sonon. Onvoato miau camibago, quinigongato, vuma mal, vuma vimba, von sapatos ausa, fuamunazinzila ongeubanetivanantiyansilu ongeommoso munu kiaki i kumatulombele kuvo wa kondo mfuanani bikadoa wawana wawana yenci ako áfrica yeyai mpencsina kuvo insiyansilinsiy nsil ntinaianyso ooyeboomoene oh ouwinmpunnkembo Levanta-te e perdoa os pecados do seu povo. Dá-lhes mais uma oportunidade, D. Tino Sarai. Dá-lhes mais uma oportunidade. E pedimos hoje, nesse dia, o Pai Santo, para que, de facto, nos seus o lugar do seu trono, chegue o nosso clamor e tenha misericórdia do seu povo, tenha piedade do seu povo, ajude o seu povo, que não tem nada neste momento. Alguns desde de mais não comeram nada. Não sabem o que vão comer também à noite. E ninguém fala deles. Ninguém se preocupa deles. Somente tu que és o pai dos pobres. O pai dos pobres. Dos órfãos. Protetor das viúvas. Levanta-te no Sadai para ajudar o seu povo que não tem protetores na terra. Amém. Depois deste momento, meus amados, quero desejar a todos que estão nas casas, neste momento orando, que estejam de facto sempre ao pé da cruz de Cristo, sempre em oração, orando e pedindo para aquele próprio que os criou a sua imagem e semelhança, tenha misericórdia de vós e vos liberte desta praga. Eu volto a dizer: Ocidente, a África é uma criação de Deus. Vocês vereis a África será defendida. Ninguém pai vacina de nada. E a África será defendida. Que assim seja a paz e a bênção de Deus Pai que me enviou e a comunhão do Espírito Santo. Estejam convosco e vos guarde desde agora e para sempre. Amém. Amém. Aliás, dos nossos corações.